Heitor Chu, um minuto. Obrigado, presidente Manato. Eu quero socializar aqui com todos que hoje, no município de Frederico Westphalen, no Rio Grande do Sul, tem uma grande manifestação de agricultores chamada Desperta Povo Trabalhador, organizado pelos sindicatos trabalhadores rurais da região do Alto Uruguai, com as pautas ligadas à agricultura familiar e ao desenvolvimento rural, contra a reforma da Previdência e, portanto, a manutenção dos direitos previdenciários do segurado especial, o fim da corrupção, também pela segurança, pela saúde, os temas do meio ambiente, contra a CPMF, por recursos do crédito fundiário, mas também da liberação de recursos para habitação rural de forma imediata do Programa Nacional da Habitação Rural. Portanto, parabéns, cumprimentos a esses trabalhadores e trabalhadoras que saem de casa, se dão as mãos, de forma irmanada, caminham pelas ruas daquela cidade, também já preparando o grito da terra Brasil. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado.